3 fatores que podem prejudicar o seu bruxismo ou até mesmo iniciá-lo. Pessoas que dormem mal, sendo adulto ou crianças que têm uma qualidade de sono muito ruim, causadas muitas vezes por problemas respiratórios, por problemas alérgicos, pode ser um fator importante para o bruxismo. Outro fator muito importante, pacientes que usam medicações como inibidores seletivos de recaptura de serotonina, que são os antidepressivos, principalmente fluoxetina, venlafaxina, paroxetina e sertralina. Tome muito cuidado. E também pacientes que muitas vezes são taxados como TDAH e estão tomando Ritalina e Vyvanse. Todas essas condições podem causar um bruxismo destrutivo e alterar muito a sua qualidade de vida.